Nossa Senhora do Líbano é o símbolo da fé cristã, dos libaneses cristãos. Nós temos em Beirute um monumento à Nossa Senhora, mais ou menos igual ao Cristo Redentor aqui. Fica no alto, você sobe uma escada e você tem uma visão de toda Beirute, de todo o litoral e das montanhas, lá em cima, onde fica a imagem de Nossa Senhora do Líbano. Assim como o Cristo Redentor no Rio de Janeiro. E é muito importante para nós a festa de Nossa Senhora do Líbano, por causa do simbolismo, todo o simbolismo da fé cristã estampada ali. A afirmação da fé cristã para os libaneses. Hoje a comunidade árabe tem uma grande festa de Nossa Senhora do Líbano, que os nossos imigrantes, aonde eles emigram e aonde eles habitam, leva Nossa Senhora. Não é estranho, acha? É a primeira imagem que a gente coloca em casa, a imagem da Nossa Senhora. Bom, eu sou a Marina, neta de um imigrante libanês que veio do Líbano em 1893. E cristão, católico, muito fervoroso. Eu, hoje, aqui na festa de Nossa Senhora do Líbano, me vem no coração assim, as lembranças da minha infância. Eu fui criada, né, dentro das raízes árabes e não conheci meu avô pessoalmente, mas eu tenho lembrança de várias histórias que meu pai contava. A minha avó materna, esposa do meu avô, era também uma católica de comunhão diária, muito fervorosa. E hoje, aqui na festa Nossa Senhora do Líbano, na celebração, que vem no meu coração são todas essas memórias, né, da nossa infância, da minha adolescência, do quanto hoje eu vejo que muito da minha fé, da minha caminhada, foram sementes plantadas naquele tempo, né? E, enfim, é uma alegria muito grande, né, como descendente de libanês, e me sentir uma libanesa, mesma nascida no Brasil, vivendo essa tradição e estando aqui na festa hoje. É nossa base, a nossa mãe, com uma presença muito especial do nosso bispo, que vem para ele colocar a fé, juntar a gente, se encontrar e dar a palavra, que ela é muito bonita, união, união de família, união de gente, e mandou para nós uma mensagem muito bonita, uma mensagem, uma esperança de uma presença do nosso patriarca daqui uns dias aqui no Brasil, para renovar nossa relação entre a presença e a imigração. Nós estamos se ligados, bem ligados com a situação do Líbano, de todas as partes, sociais, política e religiosa. Quando eu era seminarista lá no Líbano, lembro muito bem a caminhada que os grupos do jovem, que as ações das igrejas fazem, até chegar no Santuário Mariano, Nossa Senhora de Harissa, lá no Líbano, muito famosa, um santuário de 112 anos, mais ou menos. Para nós, essa festa é muito importante, a importância dela, do valor de Maria em nossa vida. Maria, nossa mãe, Maria, mãe da igreja. Eu, como sacerdote, Maria, minha mãe em particular, porque quando mamãe me oferece para a igreja, eu caio no colo da Maria. E somos felizes aqui no Brasil, também junto com vocês, os brasileiros comemoram conosco esta festa e passa para eles essa tradição tão bonita, os marianos, aqui no Brasil, em Belo Horizonte especialmente. Estamos hoje celebrando o dia de Nossa Senhora do Líbano, que tem uma importância não apenas para Belo Horizonte e para a comunidade católica brasileira, mas eu diria para o Oriente Médio. Para a missa da Nossa Senhora do Líbano, que é a festa dela, primeiro domingo de maio. E o bispo Dom Edgar Madi vem nesta ocasião e eu canto aqui na igreja, aramaico e árabe. Oh.
estamos muito felizes de assistir a essa missa maravilhosa, que é assim, o coração do Líbano. O Líbano, apesar de eu estar longe, longe de descendência libanesa, ele tem um lugar muito perto de mim, muito perto do meu coração. Toda a vida tive uma simpatia muito grande pelo Líbano e pelos libaneses, porque eles são orientais, mas são orientais de um coração muito grande, muito bonito. Por isso que Nossa Senhora quis aparecer ali e ter esse título Nossa Senhora do Líbano, que na verdade ela se compromete a ajudar como está ajudando cada vez mais. Qualquer família sem mãe fica sem berço e sem base. E nossa base é a nossa mãe. Que Deus abençoe todos vós em nome do Pai. Amém. E do Filho. Amém. E do Espírito Santo. A 7 de abril de 1994, já está com 63 anos no Brasil. 63 anos no Brasil. E foi para a cidade do interior, através do meu parente me levar lá e me ajudar a abrir uma loja lá. E casei com uma brasileira de lá mesmo. Depois de 11 anos no interior, eu mudei para Belo Horizonte. Cheguei em Belo Horizonte, também abri uma loja e fui trabalhando. E vim no Brasil em 1980. É triste de falar do passado. Não gostaria nunca pensar nisto, porque fico triste de ter largado minha terra, meu país, minhas lembranças. Tudo que representa para mim os dias melhores com minha família, com meus pais. Mas estou aqui agora com tanta saudade. Não deixo de visitar o Líbano e lembrar dos tempos passados. Eu me orgulho com isso. E por isso eu devo para minha igreja. Tento fazer tudo para compensar, para ajudar, para compartilhar com minha igreja. Descender de uma família libanesa. A minha mãe é filha de pais, avós, todo mundo libanês. Só minha mãe que nasceu no Brasil, os irmãos mais velhos dela nasceram no Líbano. Então eu quase que sou filha de libanês também, não é só neta. Eu estou aqui há esses anos todos, eu sou, me considero mais brasileira, falar a verdade. Eu vivi aqui e tudo, mas a pátria da gente, outra coisa. Ela está sempre no coração. Eu ensino a cultura, a tradição, assim, coisas que acontecem lá, quase não tem em outro lugar as coisas que tem no Líbano. Meu nome é Rita, eu sou filha de libanês e desde criança eu fui criada da mesma maneira que uma criança é criada no Líbano. A minha família é toda libanesa, meus avós, meus primos, meus tios, são todos do Líbano. E eu tive a experiência assim, gratificante de poder morar no Líbano e ser alfabetizada em árabe. E tipo, desde criança eu carrego assim, essa cultura libanesa dentro do meu coração.
E até hoje, assim, eu sou completamente apaixonada pelo Líbano. De qualquer oportunidade eu vou voltar para lá, eu vou querer voltar, levar minha mãe e meu pai. Eu sou apaixonada com o jeito libanês de ser. E eu quero com certeza, dar para os meus filhos essa cultura que eu recebi dos meus pais. O Líbano é muito bom, é tudo que a gente vê. Quando eu vim para a cachoeira lá foi muito legal também. Quando eu vi meu tio, meu padrinho, minha padrinha. محبة الله الآن ونعمة الابن الوحيد وشراكة وحلول.